E aí galera, tudo bom com vocês? Dá uma olhada na nossa lojinha na MyPCards, tem muitas cartas baratas e vocês do canal ganham 5% de desconto com o cupom HORADODUELOTCG. Aproveite para comprar as cartinhas que você precisa. E também, torne-se membro do canal. Basta clicar no botão Seja Membro ao lado do botão Inscrever-se e escolher o melhor plano para você. Com R$ 2,99 você ganha figurinhas e duas vezes mais chances nos sorteios aqui no canal. No plano de R$ 6,99 você ganha tudo isso e também pode dar sugestão de conteúdo. Com R$ 14,99 você pode ter tudo isso e seu nome nos vídeos aqui do canal e ainda 4 vezes mais chances nos sorteios. Você pode cancelar a qualquer hora. E se for novo por aqui, não se esqueça de deixar seu like e se inscrever. Obrigado pela atenção e bom vídeo. Salve, salve molecada, tudo bom com vocês? Felipe Cauã aqui. Galera, hoje não vai ter vídeo aqui no canal. Quer dizer, isso aqui é um vídeo, né? Só não vai ser um vídeo comprido, vai ser um vídeo curtinho. Só para passar dois recadinhos pra vocês. Primeiro de tudo, queria agradecer muito. A gente chegou a 2.700 inscritos, vocês são demais, assim. Eu tô muito feliz com tudo. Então, se você for novo, já peço que se inscreva também, deixe seu like. Seguinte, eu vou fazer mais um vídeo daqueles em comemoração até os 2.700 inscritos, respondendo as perguntas de vocês, tá bom? Vocês sabem que eu sempre faço de tempo em tempo respondendo, e como teve muita gente nova aqui no canal, como muita gente que não conhecia, que não tava nos vídeos anteriores, eu vou fazer mais uma vez respondendo as perguntas de vocês. Então, se você quiser participar, já peço que deixe sua pergunta nesse vídeo, tá? Comenta aí, deixa aí nos comentários alguma pergunta que você quiser saber relacionada a Yu-Gi-Oh!, relacionada ao canal, minha vida pessoal, o que você quiser saber, tá? Eu vou tentar responder todo mundo. Se der pouca pergunta, eu faço em um vídeo só respondendo, tá? E se acontecer de dar bastante pergunta, daí eu separo em dois vídeos. Então, se sua pergunta não for respondida em um, já vai ser respondida em outro. Tenha paciência que aí nos próximos dias já sai, beleza? E galera, a segunda coisa que eu queria falar pra vocês é que muito provavelmente, se tudo der certo, hoje a gente vai fazer nossa primeira live aqui no canal, perto das 8 da noite. Se você tiver de bobeira, passa lá, eu vou ficar bem feliz, tá? Eu tô muito feliz, muito empolgado com tudo. Sei que eu vou cometer um monte de gafe, porque eu nunca fiz live na vida. Acho que vai ser, pelo menos vocês vão achar bem divertido, mas vai acontecer provavelmente um monte de erro, mas a gente vai acertando ali com o tempo, vou tentando cada vez melhorar mais, tá bom? Mas acho que vai ser bem divertido, conto com todos vocês lá, espero que vocês possam passar perto das 8 da noite, então se você tiver de bobeira, passa lá que vai ser da hora, beleza? Bom galera, então é isso, tá? Deixa a pergunta nesse vídeo se você quiser participar do vídeo respondendo perguntas e passa na live às 8 da noite, beleza? Se inscreve no canal, deixa like, compartilha o vídeo com seus amigos, tamo junto e até a live. É nóis, fui!